Aí, todo mundo já brincou, já curtiu, se mexeu. Já você falou que era suco aqui. Oh, ah, não é suco não. Beija três, beija três, beija três. Não, beija não, três, não, beija, não, beija, não, beija, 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 beija. Beija que ele vai fazer beija, o pique, meu irmão. Cai! Anda jet ski. Então beija, beija, beija. É o Covid, é o Covid, pô. Eu sou rico, rapaz. Eu gosto muito de branquinho, agora é mais negão. É o Covid. Não. Beija ele, beija ele. Se tem distanciamento, beija até ele. Se beijar, meu, oi. Seu cartão aqui, viu? Se beijar, meu peito, oi. Se beijar meu peito, anda de gente. Meus amigos aqui, buzói. Ó, brincadeira. Ó, brincadeira sem pegar. Por que tá roçando? Sai, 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 sai. Tá me apertando. Ai, isso aqui é meu. Olha isso aqui, ó. Casa dele aí. Ai, ó, meu carro. Quer andar de bug? Saca. Você é pra frente, né, sacana? O peru é dele. É meu. O meu, eu vou dar um muro nesse bicho, velho. Faz o Pix. Quem é? Faz o Pix, faz o Pix. Eu considero você. Faz o Pix. Sai daí. Mas nesse marginal. Tem que fazer o Pix. Eu vou dar um muro nele. Cuide dele, eu sou rico, rapaz. Ai, eu sou muito rico, rapaz. Diga a senha que eu tenho na mão. A senha. 69, 69. Na brincadeira, gatice! Vai! Pega o papel! Pega os amigos e pega os amigos! Pega os amigos! Pega os amigos! Sai daí que ele não gosta de você, velho! Papel da caixa! Ele não gosta de você! Eu não fiz o ping! Pega os amigos! Pega os amigos! Aí! Vamos fazer cachorro quente! Olha o cachorro quente que é aí! O pão de salsicha e o pão de sal! Vai pra onde, Cascó? Onde tem pra fazer? Cadê Neca, Cascó? Que Neca? Ah, tá na ilha lá, eu sou aqui, ó. Devagar lá, Cascó. Aí, Cascó, vai ver quem? O homem quer ver a nega. Bota e saia. Cascó, a moto é dele, Cascó. O parceiro me prestou do camarão. É, então, perdeu bota a moto. Camarão pra mim. Cascó!